Acho que o lugar que as pessoas vivem, a paisagem onde elas estão imersas, diz muito, né? Interfere muito na formação de quem elas são. Obviamente, completamente diferente de você crescer numa metrópole ou você crescer no sertão, na praia ou na floresta amazônica. São experiências que, com o ambiente, com a natureza e com a relação entre as pessoas que se cria nessas comunidades, que são muito marcantes, né? Determinam muitas coisas. Eu sou documentarista, sou do Laboratório Cisco, que é uma produtora audiovisual aqui de Campinas, sediada em Barão Geraldo. Sou estudante de doutorado no Multimeios da Unicamp. Em 2007, eu entrei no mestrado na Unicamp para fazer uma dissertação sobre videocartas. E aí fiz um estudo teórico, né, em torno disso. E tinha a ideia de fazer um curta também que tivesse a ver com, né, que fosse uma produção artística dentro da produção acadêmica. Nessa pesquisa, eu encontrei um filme produzido pelo Vídeo nas Aldeias, que é um projeto de formação indígena, né, em documentário, em cinema. E eles tinham feito um documentário que chama Das Crianças Ikipengue para o Mundo, que é são crianças dessa etnia Ikipengue, elas estão na aldeia delas e elas fazem uma videocarta. Mas é uma videocarta sem destinatário para o mundo. E elas vão conversando com a câmera, né? Então você, como espectador, sente que elas estão conversando com você e vão mostrando a vida delas. A gente brinca aqui, a gente come aqui, aqui é o rio que a gente gosta de nadar, essa é a fruta que a gente gosta de comer. E vão perguntando, e aí, na sua aldeia, como é que é? O que vocês fazem? Então elas travam um diálogo com o espectador o tempo todo. A ideia da Outra Cidade foi mostrar esse vídeo aqui em Campinas para crianças e adolescentes que vivessem diferentes situações dentro da mesma cidade, para eles responderem para as crianças. E aí a gente escolheu uma menina de classe média, um menino que estava em situação de rua na época, no centro de Campinas, e uma menina que morava na periferia. E aí cada um foi apresentar a sua Campinas para as crianças Ikipengue, né, fazer a sua resposta. E aí a gente pôde perceber como, não só dentro de grandes distâncias, mas dentro de uma mesma cidade, você pode ter formações e relações completamente diferentes, né? O espaço que nós temos, ele vai ter um impacto direto em como a realidade vai andar e se desenvolver. Isso é curioso porque nessa era da tecnologia, a gente tende a desconsiderar espaço, geografia, o que é isso? Desde quando isso tem importância no mundo de hoje? Não tem. O que tem importância? É a comunicação, é a tecnologia. Mas a gente acha que nós conquistamos a geografia, mas não. E a geopolítica é sobre geografia. E como essa geografia tem um impacto direto na política. Esse papel da geografia e da geopolítica tem tudo a ver com as nossas identidades. Vamos pensar num outro que nós temos todos em vista também, né? Aqui na nossa presença, Kafka. Né? Kafka era um judeu que morava na então Tchecoslováquia, né?
onde se falava tcheco, mas ele era da elite que falava alemão. Então, quem era ele? Era tudo e nada. Era uma, realmente uma combinação improvável. Né? A mesma coisa com esses autores. Sou judeu ou alemão? Né? Eu pensava que era alemão, mas agora estão me perseguindo como se eu não fosse alemão. Isso Freud vai dizer. Quando ele vai, tem que ser obrigado a fugir para a Inglaterra, diz, eu sempre pensei que era alemão. Agora descobri que não sou. Russell, criador da fenomenologia, tinha dois filhos que tinham sido condecorados na Primeira Guerra Mundial. Um morreu, o outro foi ferido. Ele achava que, por favor, né, deu a sua prole em prol da pátria, pois foi retirado, ou não foi retirado, porque ele se aposenta antes, ele se torna emérito antes. Mas ele percebeu, sentiu na carne, porque Heidegger, que tinha dedicado o Ser e Tempo para ele em 1927, retira a dedicatória no início dos 30. Então essa gente perde a identidade, se é que tiveram alguma algum dia. Diáspora. Nós estamos contando a história de diásporas. Pessoas que saem, se tornam distantes, que se espalham. Acho que quando a gente sai do nosso lugar, a gente nem precisa ir para um lugar tão... Você não precisa ir para outro país para se deparar com um modo de vida completamente diferente, né? Viajei bastante pelo Brasil já, e em cada comunidade que você chega, em cada lugar, você pode ter essa mesma sensação, né? De aprender, de estar em contato com um jeito de viver, um jeito de pensar, de se expressar, de se relacionar completamente diferente do seu. Quando a gente chega na expressão diáspora, a nossa lembrança, nossa memória cultural nos envia situações mais concretas historicamente. É muito ligado, por exemplo, à diáspora do povo judeu, não é? E a palavra, então, ela tem uma origem grega bastante evidente, né? O dias, através, e também os poros, né? Parece a disseminação, a abertura, né? A descentração, né? De alguma coisa, de algum povo, de alguma instância histórica. Então, diáspora tem esse sentido de espalhamento, né? E esse é o sentido que nós vamos aqui utilizar. E a mais complexa, mas ao mesmo tempo também talvez a mais interessante, porque existem muitas questões sobre a origem da própria palavra, é exílio. Porque exílio, segundo as mais recentes pesquisas às quais eu tive acesso, provém direto de uma palavra anterior ao próprio grego, ao próprio latim, na tradição das línguas indo-arianas, que seria o al, al, que depois fica u, por alguma questão histórica. E nós conseguimos localizar essa partícula no interior de uma palavra que é latina, mas também é portuguesa, brasileira, perambular. Perambular significa movimento. Então é interessante pensar como, na verdade, esse exul, essa palavra latina exul, né, que depois foi acrescentado inclusive um S, ela já significa desde a origem algo que se movimenta. Perambulação é uma forma, né, de movimento. E depois do 11 de setembro, o mundo todo saiu em busca de uma explicação. Qual era a razão pelo que estava acontecendo? E aí um deles, o Samuel Huntington, que escreveu um artigo que depois virou um livro que se chama O Choque de Civilizações, parece que entendeu e preveu ou descreveu o que estava acontecendo. Ele define a civilização como a nossa identidade básica mais alta antes da identidade comum que nós temos como seres humanos. Então vamos começar de baixo para cima, né? Qual que é a nossa identidade mais básica? Quem sou eu? Qual é o meu nome, de qual família, de onde eu vim, né? A minha família, o meu sobrenome. Essa é a minha identidade mais básica. Segundo lugar, onde eu moro? Mas onde eu moro, qual bairro eu moro? Então, sei lá, aqui em Campinas, sou do bairro tal, em São Paulo, sou do XYZ. Qual cidade eu sou? Sou de São Paulo e não de Campinas. Eu sou de qual estado? Eu sou de qual país? E acima de país? Pertenço a um continente, e acima de continente, antes de eu ser humano, a minha civilização. E qual é o elo que conecta e cria civilizações? Cultura e religião. Religião é a coisa que eu tenho em comum, no mais alto nível, antes de me tornar ser humano,
e que eu posso dividir com outras pessoas em outros lugares do mundo. A conexão e a globalização expôs realidades e diferenças que eu não fazia ideia que elas existiam. E isso fez eu ficar muito mais incomodado. Aquilo não é legal, eu não gosto, eu desaprovo isso daí. Isso exacerba o choque e a tensão. Brasileiros ou pessoas estrangeiros que aqui moram, que aqui convivem, todos somos frutos de uma diáspora. Né? Mesmo se tivesse aqui um indígena que vem há 30 gerações, se localiza, ele também é fruto de uma diáspora. Porque nós sabemos a possibilidade das imigrações pelo estreito de. pelo estreito de Bering, etc., que talvez não seja autóctone. Ou seja, quem não é fruto de uma diáspora na existência humana? Por que que nós criamos uma resistência tão extraordinária, né? De não aceitarmos o exílio como constituinte da nossa possibilidade de sermos alguém que nós realmente somos? Quem sabe a gente necessite da dimensão exílica no nosso interior. Quem sabe isso não vai nos ajudar a encarar os nossos medos.